sempre brinquei que assim, eu sempre tive muita dificuldade no inglês. Eu até brincava que my name is Marcia, I don't speak English, acabou em inglês. E ela, como professora, ela acaba tendo um domínio da técnica e do ensinamento que ela, para mim, é um mestre. Tipo, ela ensina melhor, ela é alegre, nunca vi ela triste. Carinhosa, atenciosa. Quando ela dá bronca, eu não penso que é pro meu mal, penso que é pro meu bem, que vai me ajudar no futuro. O diferencial é a postura de profissionalismo que ela tem. Ela não desiste nunca. Então, eu como aluno, quando tentava enrolar, demonstrava uma certa preguiça, um certo desânimo, um certo desinteresse, e ela me motivava. É um verdadeiro pitbull dando aula. E ela está sempre preocupada em tentar te ajudar de alguma forma. Então, para mim, ela é uma pessoa ímpar. É aquela pessoa que realmente, tipo, fala, sonha e vai, que eu tô aqui para te ajudar. Eu gostaria que outras pessoas tivessem ela como professora. A gente queria mostrar um vídeo que a Cambridge fez pro Dia dos Professores e eu queria saber a sua opinião. Tá bom. Teacher Maiana. Querida Maiana. Dear Maiana. Ai, droga. Te admiro muito por sua dedicação e empenho em ajudar não só a mim, mas como a todos. Gostaria de parabenizá-la juntamente com os meus colegas de aprendizado e combate. Obrigado por sua atenção comigo e por seu carinho. Tem um provérbio que diz que o mero professor aponta o caminho das estrelas e um professor de verdade ajuda a conquistá-los. Minhas notas na escola melhoraram por sua causa. Hoje eu gosto de inglês e a culpa é toda sua. É digno de louvor o seu esforço e doação com seus alunos. Essa é você, uma pessoa que nos ajuda a alcançar as nossas estrelas, com muita paciência e dedicação. Thank you, Maiana. Thank you, Maiana. Thank you for being lovely. Isso não se faz. Ai, caramba! Oh my God! Ai, Deus! Nossa, é muito bonito ouvir isso das pessoas, assim, porque a gente vai... você vai sentindo uma motivação diferente todos os dias, mas quando você percebe que as pessoas se sentem motivadas pela sua motivação, isso te leva além, assim, vai mais bonito, assim. Obrigada.